cheguei. Mas precisa ficar se agarrando na rua? Agora toda novela quer enfiar um viado. Pois é, menina. Oi! Eu sou a Isa. E eu sou a Vicky. E nós somos do canal Censuradas, que é um vlog voltado para a cena LGBT, de cunho informativo, focado principalmente no mundo das lésbicas. E estamos aqui hoje para dizer que o nosso amor existe. Nós nos conhecemos há mais ou menos 8 anos atrás por uma terceira pessoa e não fomos apresentadas diretamente. Mas a gente só se viu e cada uma no seu mundo pensou, é ela. Mas a gente ainda não se falou, não se conheceu e ficou por isso mesmo. Alguns anos depois, o destino fez a gente se encontrar e se conhecer. E dessa vez, a gente se deu conta de que realmente era isso que a gente queria. Nós tivemos que passar por outras experiências para adquirir maturidade, mas nós estamos morando juntas há mais ou menos 1 ano e é um tipo de relacionamento que dá certo pra gente. E antes de namorar com ela, eu achava que as pessoas que eram casadas, elas simplesmente se conformavam de que tudo bem, ia ter umas brigas, não ia ser perfeito. Mas trabalhando um pouquinho todo dia no relacionamento, ia dar certo. E que elas estavam conformadas com isso. Até que a gente começou a namorar, e principalmente quando começou a morar juntas, e eu vi que não é nada disso. Um relacionamento pode sim ser perfeito, porque o nosso relacionamento é assim. O nosso foco é os problemas que a gente tiver na rua, a gente trazer pra casa e resolver, e não ter nenhum problema em casa. É uma história de 8 anos, então realmente o amor existe. Ele está apoiando essa campanha e gostou tanto, porque ela se encaixa perfeitamente em tudo que a gente acredita. Que é a questão de ter que existir essa representatividade, sim. Um grande argumento da sociedade conservadora é que se as crianças forem expostas à realidade da homossexualidade, elas podem acabar virando homossexuais, o que é uma grande mentira. Por quê? A criança que ela é homossexual, ela vai se ver inserida na sociedade e passará por essa transição de uma forma mais segura, natural, mais natural, menos problemática. E a criança que não for homossexual, ela vai aprender a trabalhar a tolerância e a empatia. Inclusive, a gente não foi exposta a nenhuma realidade homossexual, ainda assim somos lésbicas, porque o sentimento que a gente tem dentro da gente, ele existe independente da gente saber o que é ou não. Foi o caso da gente, a gente não sabia o que era, mas a gente percebia que a gente tinha uma coisa diferente e que ninguém falava sobre. Então, falar sobre é uma forma de facilitar a transição para gerações seguintes. É extremamente vital deixar que isso seja uma coisa natural, porque é uma coisa natural. Exatamente. As pessoas que não acham uma coisa natural, elas não estão enxergando o mundo como ele é. Porque toda novela agora tem que ter gay. Porque tem. Todo lugar tem gay. Qualquer lugar tem gay. Se você não está vendo, é porque você não sabe, mas tem gay. Então é isso. É uma honra estar fazendo parte da campanha. A gente espera que isso tenha uma repercussão muito legal para outras pessoas. E que elas vejam que é possível você ter um relacionamento bom, feliz, sadio, longe de preocupações. E que não importa se é com um homem, com uma mulher, o importante realmente é você encontrar alguém que te faça feliz. E ser feliz, porque a gente feliz não incomoda ninguém. Amém, Senhor! Então, se vocês quiserem saber um pouquinho mais sobre o mundo LGBT, mundo lésbico, vai lá no nosso canal. A gente tem inclusive um vídeo sobre perguntas que geralmente fazem para lésbicas. Vlogs Censuradas, vocês procuram lá no YouTube. Tchau. Tchau.